ontem, se eu não estou enganado, e graças a Deus já está vendido, tá? Vendido. Voltagem 127 volts, como eu falei, mas é um produto que também é vendido na voltagem de 220, tá? Muito bem construído, acabado, muito bonito. Um produto excelente para se ter em casa aí, tá? A mulherada gosta muito aqui desse modelo de secador, beleza? Então, se precisar, é só chamar. Produtos originais que possuem nota fiscal e garantia em todo o território nacional, tá? Bora lá entregar para nossa cliente. Um abraço a todos. Continue seguindo o Primo, tá? Também chegou mais uma reposição do L900 que vende demais, graças a Deus. E é isso aí. Um abraço, fiquem com Deus e até o próximo aí, primos.